Ele toca curto, não cruza. Cruza, manda para a área. Olha o Eriksen. Meu Deus! Golaço! Espetacular! Que chicotada na bola! Vamos ver o replay? Primeiro a cobrança curtinha, para depois levantar para a área. E aí não deu para o goleirão. A finalização foi direta, no canto, ali pertinho.